Oi, amigos, tudo bom? Aqui é sexta-feira. Aqui é a Ana. E hoje é sexta-feira, sextou. Eu não sei por que eu estou vermelha, enfim. Amigos, estou de cabelo preso, porque eu gosto de deixar ele preso até a hora de sair, porque daí eu solto ele fica mais bonito, né? Ele fica preso assim, e daí quando eu solto, ele fica assim, entenderam? Daí eu deixo até o momento de sair. E hoje, sexta-feira, vai ser o primeiro dia que eu vou rolezar a real aqui por Buenos Aires. Eu e a Dalila, a gente vai sair pra um ponto que ela marcou. Ela fez todo o meu roteiro, então ela que vai me levando, isso é ótimo. E daqui a pouco eu já vou sair pra pegar o ônibus. Vai ser minha primeira vez pegando ônibus aqui. Estou um pouquinho tensa. E eu já almocei, já tomei meu café da manhã, como eu mostrei pra vocês. Não mostrei meu almoço porque foi simplesmente miojo. Eu preciso passar no mercado e comprar algumas coisas. Inclusive, eu tô levando dentro da minha eco bag uma sacola de mercado, porque daí se eu passar lá, eu tenho como guardar as coisas, porque eles não dão sacola plástica. Tem que ter aquelas, tipo, eco bag. A ideia da Lila também me emprestou uma pra eu poder levar. Então eu preciso fazer compras porque eu não aguento mais comer carne moída. Se você viu o vlog passado, viu que eu estou só na carne moída, eu não aguento mais. Então, eu preciso comprar alguma coisa diferente pra próxima semana, senão eu vou falecer aqui de carne moída, tudo bom? Eu tô um pouco tímida pra fazer vlog, eu não sei porquê, eu sinto que eu não tô sendo eu mesma aqui. Eu até já gravei uma introdução, mas eu tava tão travada na introdução que eu esperei. Eu desconfio que é porque eu tava me sentindo feia de manhã. Agora eu coloquei uma maquilagem, um brinco, tô me sentindo um pouco mais bonita. Então eu acho que eu tô até falando um pouquinho mais leve. E enfim, gente, eu vou com aquele meu look que eu tava no vídeo da minha última semana. A minha blusinha, a minha calça de shopping e o meu All Star. Eu ia com a minha calça preta, só que eu mudei de ideia porque eu queria um pouquinho mais estilosa. Então eu vou estar indo de All Star. Eu tô bem ansiosa pra pegar o ônibus, gente. Eu tô com medo de pegar errado, tô com medo do ônibus estar muito cheio também, porque eu queria poder sentar, relaxar a vista. Tô com medo também de não saber descer no ponto certo. Mas assim, experiências de viagem. Até dava pra ir andando pra lá, dá uns 40 minutos, mas a Dalila falou que a gente vai andar bastante lá. E daí pode ser que eu canse, e eu não quero cansar. Então, é isso, vou mostrar tudo que der pra vocês. Eu não sei se esse vlog vai ser de um ou dois dias, depende muito do que eu gravar hoje, porque meus dias de rolê oficial aqui vão ser sempre sexta, sábado e domingo, porque sexta eu não trabalho, e daí, enfim, vão ser os que mais vai ter coisa pra acontecer, mais lugares pra ver, e eu não sei se o dia de hoje vai render um vídeo inteiro de um conteúdo só. Talvez eu precise juntar com outro dia, porque eu não gosto de fazer vídeo de 10 minutos. O primeiro vídeo que eu postei, tipo, do meu primeiro dia em Buenos Aires, deu 10 minutos. Eu não gosto, eu gosto de vídeos um pouquinho maiores, 20, 30, então vamos ver. Depois eu vejo todos os vídeos que eu gravei aqui e vejo se dá já uns 20 minutos. Enfim, mas é isso, gente. Vou só esperar a Dalila falar que tá pronta e eu vou sair pra pegar o ônibus. Ah! Amigos, daí pra pegar o ônibus precisa de um cartão que a Dalila conseguiu pra mim também, que a gente recarrega, e só passar no ônibus. E daí aqui, quando você entra no ônibus, pelo que ela me explicou, será que eu podia mostrar que tem um número ali? Não sei. Pelo que ela me explicou, quando a gente entra no ônibus, a gente tem que falar pro motorista a nossa parada, porque eles cobram pela distância. Eu acho, eu posso estar falando coisa errada, tá? Então eu tenho que entrar e falar. Eu tô nervosa em falar a minha parada, gente, se eu falar errado. Por que que eu fiz isso aqui? Não sei. Tô nervosa se eu falar errado, né, menino? Não quero falar errado. Meus olhos estão mais ou menos fechados porque o sol tá bem forte aqui. Estou com Dalila, estamos no museu. Sim. Que museu é esse? É o Museu de Belas Artes de Buenos Aires. Isso aí. Em que bairro que fica? Recoleta. É isso aí, gente. Ela é minha guia turística de hoje. E é bem bonito o museu. Ele é de graça, por isso que estamos aqui dentro. Porque tinha um cemitério ali que tinha que pagar. Pagar pra entrar no cemitério. Não pagamos, porque depois da morte estaremos lá. De graça, então não precisamos pagar agora. E agora a gente tá aqui sentadinho no museu. Terraço. Isso. Eu nunca tinha subido aqui. Primeira vez subindo aqui. Descobertas, né, meninas? E daí a gente veio aqui. Vamos só curtindo. E depois a gente vai já pro próximo ponto. Meio surdas também. Meio surdas, gente.
gente tá surda, cara, não sei o que que deu. É, o ouvido parece que é esquisito. Ela falava lá dentro, eu ficava, hã? O que tá acontecendo? Mas depois é que a gente vai numa ponte e a gente vai tomar um cafezinho. Mas gostei muito do bairro, das coisas que a gente tá vendo, os quadros, tudo muito aesthetic. Tudo muito lindo. Tudo muito lindo, amém, meninas. Isso aí. Amigos, ignore meu cabelo, por favor, estamos na rua. A gente veio andar aqui num lugar super bonitinho. Nossa, falei tudo enrolado. Lugar super bonitinho, onde é que estamos? Florales. Eu tenho dificuldade pra falar o nome, gente. Tá tudo bem, eu que nem sei. Enfim, estamos aqui e é super bonitinho. E é um ponto turístico. Sim. E o pessoal tá tipo sentadinho, vibes na grama, curtindo. Depois a gente vai tomar um café. O sol deu uma pausa agora, porque o sol tá tipo assim, insuportável. Tá muito quente. Tá. Não tava preparada. Ela veio de shorts, eu vim de calça. A minha calça de shopping. E tá tenso. Este é o ponto... Ih, que escuro que tá. Enfim. Esse é o ponto turístico, meninas. E aqui, ó. Parquinho. Aqui, ó. É. Pessoal. Ah, embaixo da árvore pra ler um livrinho. Ai, agora esse ventinho tá bom. Que legal. Cara, muito bonito aqui. Ó, o sol apareceu de novo. Muito bonito. Gostei. Bom dia, amigos, tudo bem? Estou toda acabada porque acabei de voltar da rua. Vou explicar um pouquinho pra vocês porque ontem o rolê eu não terminei de gravar. Tava muito quente, daí eu e Dalila fomos pegar um sorvetinho. Daí a gente tava tão cansada que a gente só pegou o sorvete, sentou e comeu. Então nem deu tempo de gravar, eu nem lembrei de pegar a câmera. E daí de noite também fui tomar uma cervejinha. E daí o dia acabou por ali mesmo. Então eu resolvi juntar com esse dia porque eu acho que o vlog ia ficar muito curto. E daí agora pra começar, gente, meu sábado já começou como de uma senhorinha. Porque aqui o pessoal acorda tarde pra fazer as coisas, eles não fazem as coisas cedo, tanto que tem vários cafés fechados que eu fui andando pela rua e encontrei um aberto. No Brasil não é assim, né, meninas? Tipo assim, já tá cedo, já tá as coisas abertas. Daí eu fui no mercado comprar algumas coisinhas que eu precisava e na volta eu passei nesse mercado pra comer aquela média luna, eu posso estar falando errado, enfim, porque eu ainda não tinha comido aqui desde que eu cheguei. Eu já comi há muito tempo, quando eu vim pela primeira vez em 2019, mas eu não vim pra Buenos Aires, eu passei um dia só rapidinho aqui na volta, mas eu já tinha comido e eu queria comer de novo. E nossa, gente, que delícia. Eu pedi doce, daí vem com um negocinho doce assim em cima, que olha, perfeito. Daí ainda com um cafezinho com leite, ficou muito gostoso. E daí as duas com um café com leite deu 3.200 pesos. Como eu tô pegando a base de que 1.000 pesos é 5 reais, daria uns 15, talvez, 17, não sei. E era promoção só se você pagasse em dinheiro de papel, né? Daí eu paguei em dinheiro de papel. Mas daí no mercado eu passei o meu Nubank, deu uns 10.000 pesos, se eu não me engano, eu não sei onde é que tá a notinha. E no Nubank passou uns 60 reais. Aí eu não comprei muita coisa, menina. Mas enfim, eu comprei outra água. Eu sei que eu deveria ir e já trazer 3 de uma vez. Só que eu sou uma garota fraquinha, gente. Eu não vou aguentar. Ainda mais que eu tô subindo a escada toda vez que eu venho. Então fica muito pesado. Mas é bom porque daí faz eu sair de casa pra, né, meninas, enfim. Gillette, preciso depilar minha perna, gente, porque ontem tava muito quente. Comprei mais um pacote de macarrão. Pois é. Eu vou sobreviver de macarrão. Ainda nem acabou o que eu tenho aqui, mas eu já comprei outro. Porque eu amo macarrão. Macarrão é das minhas comidas favoritas. Eu acho que tu mistura macarrão com tudo e dá certo. Daí eu comprei, gente, uma salsicha. Pra talvez comer com macarrão, né? Eu ainda tenho um molho de tomate aí também. Dá uma cortadinha, misturo com macarrão pra fazer uma coisa diferente. É, e eu comprei 2 Oreos. Porque tava em promoção. Daí eu falei, eu preciso de um doce depois.
Comprei duas Oreos. E, cara, 60 reais tudo isso foi caro. Quer dizer, tudo isso não, né? Tipo, só isso foi caro, entendeu? Mas é a vida, né, gente? Vida de adultos. Precisamos nos alimentar, precisamos comer, precisamos de coisinhas. E é isso. Eu vou lá na cozinha agora guardar a minha salsicha no freezer. E, cara, é tão pequenininho esse pacote. Vem o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis salsichas. Meu Deus. Então tá, né? Enfim, vou lá guardar minha salsicha, meu macarrão, uma água. Vou deixar aqui minhas Oreos. Eu vou deixar aqui porque é no meu momento de querer um doce. Gente, eu amo doce, vocês sabem. Vocês me conhecem, cara. Eu amo chocolatinho, eu amo docinho. Eu amo Oreo. Que delícia, hein, Oreo. Você é perfeito. Enfim, e daí eu vou tomar um banho porque hoje tem mais rolê. Lavar meu cabelo de novo. Eu falei pra vocês que eu não lavo todo dia. Eu lavo um dia sim, um dia não. Só que ontem eu andei bastante, então eu preciso lavar ele de novo. E daí hoje o dia não vai estar com sol. Tá mais fresquinho, tanto que na rua eu tava com um pouquinho de calor. Só que eu suei porque, né, eu coloquei um casaco. Tô com a minha manga comprida. Eu só levantei aqui. Daí eu coloquei um casaco, tava com ela. Tomei um café com leite. E, gente, enfim, daí ficou quente, né, meninas? Ainda subindo essa escada. Nossa, quando tá muito branco, eu me sinto a noiva cadáver. Porque dá pra ver tudo aqui, ó. Tô não dormindo, tá tudo marcado. Nossa, que bosta, né, gente? Enfim, ela, eu só me humilho. Nossa, amigos, eu ia falar pra vocês que esse quarto tá uma bagunça, tá? Depois do banho eu vou arrumar, porque se eu virar a câmera pra vocês, vocês vão se assustar. Quem já acompanha os outros vlogs do canal, vê em que estado o meu quarto fica e sabe como as coisas ficam precárias aqui. Então depois do banho eu já vou dar uma ajeitada. Tudo bem, olha só a cara de derrota de quem estava chorando. Hoje é segunda-feira, eu fiz os rolês ali sexta, sábado e domingo. Só que domingo eu não mostrei pra vocês porque eu esqueci de levar a minha câmera. E eu acordei hoje muito doente, tipo, com a garganta inchada e doendo. E os meus dois ouvidos doendo. E ontem eu já tinha acordado com a garganta doendo um pouco e apenas um ouvido. Só que daí eu tomei chá, passou e eu saí. Ontem, inclusive, eu fui ver Coringa 2 em espanhol, dublado em espanhol pra ter experiência. E foi muito divertido. O nome do Coringa em espanhol eu achei engraçado, e às vezes eles falavam algumas coisas que eu achava engraçada, né, tipo como ficava em espanhol, então foi uma experiência divertida, só que eu acho que eu devia ter me agasalhado mais, porque daí hoje eu acordei realmente com os dois ouvidos muito doente, a minha garganta tá bem vermelha, bem inchada, daí eu fiz um chazinho aqui de manhã, e daí eu comecei a chorar, eu fiquei meio desesperada, tipo, ai, tô quase chorando aqui de novo, tipo, nossa, tô sozinha em outro país e fiquei doente. Daí eu fui ver uma farmácia aqui perto pra eu ir comprar remédio, só que daí a Argentina que mora aqui
Eu tava na cozinha, deu pra ver que eu estava chorando, daí eu falei que eu estava doente e ela me deu remédio, uma querida. E ela deixou o secador dela de cabelo também, porque eu falei que eu tô sem. Quer dizer, eu não cheguei a falar, né? Eu já tinha falado antes que eu deixava o cabelo secar natural porque eu não tava com secador. Mas sem segundas intenções de ela me emprestar, mas ela pegou e falou, tipo, ah, eu vou deixar o secador ali se você quiser lavar o cabelo, daí pra não ficar, né, com o cabelo molhado, você usa ali. Então depois eu vou ali fazer isso. Eu acabei desmarcando as minhas aulas de hoje, porque eu acho que eu preciso melhorar, porque terça-feira é o dia que eu mais tenho aula. E daí eu acho que eu preciso ficar 100% pra que amanhã, né, não precise ficar, tipo, cancelando. Se eu desse aula hoje, talvez eu não melhorasse. Enfim, vou até parar. Esse final não vai ser muito longo, porque eu preciso parar o vlog por conta disso. E aqui, gente, meu lábio tá muito seco, desde que eu cheguei ele tá ficando muito seco. Eu tenho hidratante, mas parece que não tá resolvendo. Mas enfim, ela me deu o remédio, eu vou ficar aqui descansando. Eu preciso me alimentar, então eu vou lá fazer um café da manhã agora pra mim. Sem café, eu acho que eu vou fazer um outro chá que tem aqui no Airbnb. E eu preciso falar pra vocês que deu treta aqui, tá? Deu treta. No próximo vídeo eu conto. Tem babado. Então depois eu falo ali pra vocês. Mas enfim, não sei se o vlog vai ficar muito grande, porque nos rolês eu ainda tô com um pouco de vergonha de gravar. Então eu não gravei muito, mas eu amei muito todas as livrarias que eu conheci aqui, gente, tem muita livraria, eu fiquei chocada passada. Na minha cidade tem duas só, não tem nem sebo, e aqui um rio de livrarias. O que eu não entendo, porque o livro aqui é extremamente caro, tipo assim, muito mais caro que no Brasil, então... Mas, gente, eu vou deixar passando o nome dos apoiadores do Catarse e do membros do YouTube. Gente, muito, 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 muito obrigada pelo apoio. O pessoal do Catarse mesmo, cada coisa que acontece comigo nessa uma semana. Não aconteceu nenhum perrengue sério, mas tipo, algumas pequenas coisinhas que aconteceram, eu fui falando pra ele, porque é mais pessoal, etc, né? E é aquilo que eu falei pra vocês, aqui no YouTube eu mostro a minha vida, tem gente às vezes que comenta querendo opinar na minha vida e mandar, mas tipo, tudo que eu mostro aqui não é nem 10% do que acontece, sabe? Aqui é um recortezinho da minha vida. Então lá eu consigo falar mais, a gente consegue pedir conselho, etc. Eu amo esse clube do livro, amo poder ler com o pessoal. Eu amo o pessoal aqui do membro do YouTube também, que tá me apoiando, que tem os emojis fofinhos, tá sempre comentando aqui. Enfim, eu sou muito, muito, muito grata. E, gente, preciso finalizar aqui, senão eu vou falecer e eu preciso dar uma comida aí, né? E, nossa, meus lábios estão ressecadíssimos. Enfim, meu povo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que eu melhore. E eu vejo vocês na próxima. Tchau, tchau.